gravar o Pois É. E tinha um horário de estúdio de manhã. Sim. Na noite anterior... Nós fomos pra farra. Primeiro fomos numa festa louca na casa de um produtor italiano. Coisas de Hollywood, né? E aí, tudo, né? Aquela inconsequência total. Ter que gravar no dia seguinte e meter o pé na jaca. Aí, de manhã cedo, o Mazola me chamou. Eu disse, Mazola, eu não tenho condição de ir pro estúdio gravar. Aí o Mazola já conhecia Los Angeles, andava muito por lá, me deu um comprimidinho, não sei até hoje o que que era, menino. Mas eu me levantei, eu cantei, eu fiz... Nossa, fui pro estúdio e parecia que eu tinha dormido a noite inteira, que eu tava descansado com a voz. E gravamos e fizemos tudo, gravei Não Existe Pecado ao Sul do Equador lá, nessa gravação, foi tudo nesse dia. Aquela clássica gravação foi nesse dia? Foi nesse dia. Terminada a gravação, desmaiado para o hotel, né? Para dormir.